Bitcoin continua na acumulação dos últimos 3 meses, quando vista no gráfico diário, que está com toda a característica de ser um triângulo descendente. E, portanto, nós continuamos a acreditar que ele deve testar o fundo principal aí, os dois últimos fundos que ele já fez, a 6.600. E se esse nível for rompido, confirmando o triângulo descendente, ele deve cair lá pela faixa de 4 mil, mais ou menos. Tudo isso sem prejuízo da tendência de alta de longo prazo, que começa lá atrás, em 2010, porque se ele cair lá pelos 4, até talvez um pouco abaixo, 4 mil dólares, né, ele vai estar apenas tocando a reta suporte de longo prazo. E isso tudo também não interfere na análise que nós temos, que ele tem toda a condição de chegar esse ano ainda nos 100 mil dólares. Né? Quem acompanha aqui o canal sabe que a gente está falando desse nível faz tempo. E é isso aí. Então, seja bem-vindo ao canal da Enfoque. Hoje, 1º de junho de 2018, nós estamos começando mais um criptográfico. Eu sou Fausto Arruda Botelho e nós aqui utilizando os gráficos da Enfoque, tentamos extrair indicações lógicas sobre o comportamento futuro das criptomoedas. Então é isso aí, vem comigo. Hoje estou bem acompanhado aqui pelo Satoshi Nakamoto. Essa estatuetazinha eu comprei lá na LabitConf em Bogotá. E me acompanha aqui. Isso aí. Então vamos lá, mudando aqui para o Terminal Enfoque. E mostrando inicialmente o gráfico de Bitcoin, onde a gente vê, deixa eu mudar aqui para as criptos de mais de 4 bi, que é essa página aqui do Enfoque, em que a gente então, bom, eu vou começar por ordem alfabética aqui com o Bitcoin Cash. Nós cobrimos, então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e mais 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 criptomoedas. Então, começando aqui com o Bitcoin Cash, nada a comentar, a gente está no meio dessa acumulação, mas traçamos essa pequena retinha de resistência aqui, é ficar de olho, né? Eu estou dando preferência às análises de Bitcoin, das criptomoedas em Bitcoin, dentro da ideia que eu já comentei aqui, de que se você operar essas criptomoedas cotadas em Bitcoin, à medida que você tenha uma alta nessas moedas, você consegue comprar mais Bitcoins. Assim, você vai aumentando sua quantidade de Bitcoins, né? Eu entendo que a maioria das pessoas que entram nesse espaço, principalmente aqueles que são brasileiros, eles, para comprarem uma criptomoeda, eles primeiro compram Bitcoin, ou Litecoin, ou qualquer uma das criptomoedas que dá para comprar aqui, mandam para uma corretora onde se negocia essas outras criptomoedas, geralmente são as maiores corretoras, que são a Binance, a Bitfinex. Eu tenho recomendado a Binance, aliás, se você for se inscrever na Binance, pegue o link aqui de baixo, dos comentários, que você nos ajuda, porque aí, cada vez que você operar lá, a gente ganha uma pequena comissão, logicamente independente da sua corretagem, você vai pagar exatamente a mesma coisa, tá? Mas, e por essa razão, então, a gente entende que a maioria das pessoas que está no mundo cripto está pensando em Bitcoin. Por isso que a gente tem dado mais prioridade para análises
dos gráficos das criptomoedas em Bitcoin. Outro dia eu recebi uma pergunta, aliás, foi um comentário, uma afirmação de alguém dizendo que tem um outro colega meu que acha que não tem muito a ver cotar em Bitcoin, por causa da oscilação de Bitcoin. Eu discordo completamente. A análise técnica, se você tem essa dúvida, ela funciona perfeitamente, exatamente da mesma maneira num gráfico cotado em Bitcoin, ou em Ethereum, ou em Binance Coin, ou em USDT, ou em dólar, ou em real, ou em libra, em qualquer coisa. Qualquer situação que você tenha livre negociação num pregão, a análise técnica funciona, os princípios dela se aplicam exatamente da mesma maneira do que se você for ver, por exemplo, um gráfico de Petrobras em real, tá? É isso aí. Então, como eu disse, estamos dando ênfase para as análises nos gráficos de criptomoedas em Bitcoin. Então, aqui, Binance, Bitcoin Cash, estamos esperando essa nível, essa linha de resistência ser rompida, né? Então, estamos de olho. Agora nós. Opa, peraí, deixa eu fazer uma coisa aqui, janela organizar em ordem alfabética vertical, agora sim. Agora nós vamos para Bitcoin e vamos rever o nosso gráfico semanal aqui e lembrar que nós estamos na onda 5, já fizemos onda 1, onda 2, onda 3, onda 4, estamos na onda 5, na onda 5 nós já fizemos onda 1, onda 2, onda 3, estamos na onda 4 da onda 5, tá? E eu estou vendo esse pequeno triângulo descendente aqui, que é esse cara aqui. Quando a gente vai para o gráfico diário, a gente nota que tivemos três topos, né? Os vendidos entraram vendendo primeiro a 12 mil, depois entraram vendendo aqui a 11.500, depois entraram vendendo a 10 mil, enquanto que eles entraram comprando a 6.500 e comprando a 6.500 de novo. E agora vamos ver. Talvez, minha gente, a gente possa até ter uma situação em que a gente muda de um triângulo simétrico, quer dizer, de um triângulo descendente para um triângulo simétrico. Se isso acontecer, aí essa amplitude vem para cá e isso aqui vem para cá, mais ou menos. Quer dizer, é capaz de, porque isso seria projetado a partir do vértice, né? O vértice deve estar por aqui mais ou menos. Então aí o objetivo ficaria um pouco menos agressivo ali por volta dos 4 mil. Mas por enquanto eu estou trabalhando que, como a gente costuma passar os níveis de suporte em corpos reais, então eu estou passando nesse corpo real aqui, estou entendendo que isso aqui pode ter sido um volume pequeno, estou entendendo que nós temos sim um triângulo descendente. E enquanto nós não tivermos pelo menos essa reta de resistência rompida, o Bitcoin não mostrou absolutamente nada e continua nesse processo de baixa aqui de curto prazo. E acho que deve levar ele para os 6.500. Quando chegar aqui, nós vamos ver o que que ele vai fazer. Se ele fizer uma bandeira de baixa aqui, romper isso aqui, eu acho que ele cumpre essa amplitude aqui, que nada mais é do que a altura do triângulo projetada para baixo aqui, tá? Vou deixar isso aqui e vou mostrar o gráfico de 60 minutos para a gente só ver que isso aqui, eu acho que é uma acumulação que deve dar continuidade abaixo. Temos essa pequena pretensa reta aqui, porque só tem dois pontos ainda, né? Então acho que tem boa chance da gente vir buscar aqui os 6.500, como eu já falei. A ADA rompeu um nível, mas não deu continuidade, né? Rompeu essa reta de resistência, então não estou pondo muita fé em ADA, não. ADA em dólar, EOS em BTC, estou esperando ver se ele rompe essa retinha de resistência. Se romper, eu acho que tem grande chance de ele vir completar esse objetivo de alta, que nada mais é do que essa perna aqui projetada para cima a partir daqui, tá? Mas por enquanto, ainda nada. Ethereum em BTC,
ele não está me cheirando bem, porque isso é uma pretensa reta, mas tem um ponto, dois pontos, e ele tocou mais uma vez aqui, o mercado rompeu essa pequena retinha, parece que está fazendo uma bandeirinha de baixa aqui, então acho que tem chance de Ethereum cair um pouco mais, não estou animado nem um pouco para comprar Ethereum com Bitcoin. Ah, isso aqui é um gráfico que é Ethereum indexado em Bitcoin, mas com o terminal em FOC, tá? E com isso a gente tem o gráfico dos dois, do Ethereum e do Bitcoin, desde 2015. E a gente pode ver esse canal bonito aqui, né? E pode ver também que ele bateu uma vez, bateu duas vezes nesse canal e teve essa recuperação aqui. E agora está ciscando aqui, acho que bem, enfim, não tem nada aí indicando a possibilidade de alta, tá? IOTA sim, fizemos recomendação de compra de IOTA, ele rompeu essa pequena retinha de resistência, quando os preços estavam aqui próximos dessa reta de suporte, né? Então isso foi motivo para a gente comprar. O objetivo dele é aqui em cima, isso. Por quê? O que que é isso? É essa perna aqui projetada para cima a partir do início, do que eu entendo foi o início dessa perna, que seria aqui. Se isso acontecer, IOTA ainda teria mais uns 360% de possibilidade de alta, né? Agora, logicamente, você tem que ver como você vai proceder, porque agora, se você for pôr stop, você está com stop aqui abaixo desse nível aqui, seria 27% de baixa, né? Mas não, você não precisa botar o stop aqui. Hoje você pode colocar o stop sem ser aqui, aqui. Por exemplo, você pode colocar o stop, então seria no segundo suporte no intraday de 1 hora, que seria aí 19%. Ou não, ou você pode pensar em colocar o stop aqui, e aí nós estaríamos falando de apenas 10%, né? E logicamente você tem que sempre, sempre, sempre calcular o tamanho da sua posição